Sejam muito bem-vindos ao meu canal, começando mais um vídeo por aqui. Hoje, terça-feira, e o dia começou todo trocado. Tinha tudo pra ter seguido o fluxo normal das coisas, mas não seguiu. Agora são 10h10 da manhã, estou aqui no computador tomando uma vitamina de banana, que eu acabei de fazer pela primeira vez usando o mixer, e amei. Ele é muito forte mesmo, bateu super rápido, e... estou de roupa de treino, mas não fui pra academia hoje ainda. O que é que aconteceu? O celular despertou 4h20, que é o horário que ele desperta todos os dias. Falei, bom, não tem por que levantar 4h20, já que a gente só vai pra academia hoje, né? Não é dia de corrida. Dia de corrida é que a gente precisa acordar um pouco mais cedo. Então, falei, não, vou dormir um pouco mais. Resumo da ópera, acordei às 6. Era pra eu ter acordado às 5. Mas daí dormi até 6. Quando levantei, já troquei de roupa, ia descer pra academia 6h30. Daí, na hora que eu fui descer, eu percebi que meu relógio estava sem bateria. E eu precisava dele hoje em específico, porque o meu treino mudou e eu preciso controlar certinho o tempo pra ver, enfim, passar o update aí pra minha, passar o feedback pra minha personal, pra ver se tá tudo certinho dentro do que a gente tinha estabelecido. Desci umas 7h10 pra academia, por aí. Tava simplesmente lotada. Todos os aparelhos da academia estavam lotados. Eu acho que tinha umas 10 pessoas lá dentro treinando. Sendo que a academia é de prédio, assim, é pequena, né? Quando tem umas 3, 4, já fica com aquela sensação, assim, de que tá cheia. Hoje tava muito cheio mesmo. Aí eu abri a porta e falei, não tem condições. Voltei. E aí já segui aqui pra rotina do dia, né? Já esvaziei lava-louça, tomamos café. Na verdade, eu comi só um pedaço de banana cozida. Não tinha comido nada de proteína. E aí fui à feira comprar as coisinhas de frutas, né? Que eu gosto de comprar na terça-feira. E agora sentei aqui no computador. Vou ficar aqui por uma hora de foco mesmo. 11h10 eu vou levantar e vou pra academia. Por isso que eu tô tomando aqui agora essa vitamina. Porque tem proteína e tem carboidrato, já que o treino de hoje é de perna. Membros inferiores. E aí quando eu subi, meio-dia, né, eu engato ali na organização das frutas, verduras, enfim, já almoço. E aí a gente vai seguindo pro dia, mas só pra contar aí um pouco de como que foi essa manhã e que saiu tudo do planejado. Mas a gente reorganiza a rota e vamos. Meu pai amado, acabei de acabar o treino, não consegui filmar nada hoje. A academia tava até vazia, assim, dava pra filmar, mas treino novo. Tava me entendendo ainda como é que ia ser. Ai, agora eu preciso almoçar. Tô fome, socorro. Gente do céu, morri nesse treino, viu? Essa semana eu recebi treino novo. Eu faço acompanhamento, faço consultoria online com Thali, minha personal. Ela mora aqui em Salvador, inclusive. Mas o meu trabalho com ela é online. E todo mês a gente muda os planos, né? Na verdade, assim, o treino muda todo mês se fizer sentido que mude. Então, se for um mês que eu não treinei, por exemplo, não faz sentido ela mudar o treino só por mudar. Então, a gente vai sempre acompanhando, né? Não tem uma data, assim, específica. E é isso, inclusive, que eu gosto muito do trabalho com ela. Ela sempre pergunta, e aí, Nath, vai querer mudar o treino? Como que foi sua frequência esse mês? Então não fica assim, ela manda o treino, desaparece, aí depois de um mês manda outro treino, depois desaparece. Não é assim, né? O nosso contato é diário, se eu quiser, né? Se eu falar com ela. Se eu não falar nada, ela vai falar, vai perguntar se tá tudo certo, se eu tô indo, se eu tenho alguma dúvida. Ela não tem preguiça de
Tipo assim, de responder mesmo o que você perguntou, de mandar vídeo explicando, de mandar áudio, de ajustar o que for preciso, de mudar a rota. Então, assim, quero esse mês, sei lá, esse mês eu viajar. Tem como você me ajudar fazendo um treino sem peso, né, pra eu fazer no hotel, sei lá. Enfim, tudo é muito conversado com ela, eu gosto bastante por isso. E aí, esse mês, né, agora a gente mudou o treino. E eu recebi essa semana, inclusive também, ela sempre faz questão de tentar mandar... Tipo, é raro ela mandar, assim, um treino numa quarta-feira aleatória. Mas se ela percebe que já vai virar semana, ela tenta mandar no domingo pra que você comece na semana certinho, enfim. E aí ela mudou meu treino, de acordo com algumas coisas que eu falei, né? Assim, eu senti que eu evolui bastante em membros superiores. Então, meu braço, minhas costas, assim, estão bem definidos. E na perna, né, membros inferiores, eu sinto que daria pra gente puxar um pouquinho mais. Então, os meus treinos desse mês de membros inferiores estão um pouco mais pesados. Tanto é que o treino de hoje só de membros inferiores foi 1h10. E assim, meu Deus, morta. Só que eu tenho um desafio de que é conciliar com a corrida, né? Então, assim, hoje eu fiz esse treino e amanhã é meu dia de corrida. Eu não sei como é que eu vou amanhecer amanhã, se eu vou conseguir executar meu treino de corrida também. Então tem essa, né, via de mão dupla aí, assim. Eu quero evoluir em membros inferiores ao mesmo tempo que eu tenho a corrida. E aí eu vou vendo com ela isso, né? Eu tava fazendo o seguinte: segunda, quarta e sábado era só corrida. Terça, quinta, sexta e domingo era só musculação. E aí, sendo que terça, membros inferiores, quinta, membros superiores, sexta, membros inferiores, domingo, membros superiores. 2 dias de cada. Agora, eu vou fazer, nos dias que eu fizer corrida, segunda e quarta, eu vou fazer também treino de membros superiores. Na terça e na quinta serão os meus dias de membros inferiores. Aí, na teoria, sobra a sexta e o domingo, né? Que eu vou acrescentar treino HIIT, um treino HIIT na esteira, que ela me passou. E aí, provavelmente, vai ser esse dia também que eu vou tentar colocar natação. E no domingo, ou também a natação, bem de levinho, assim, eu não quero ser um atleta de natação. Só pra nadar ali um pouquinho, mas domingo é um dia que a piscina é muito usada aqui como lazer, né? Então teria que ser bem cedinho. Ou domingo, dia de descanso total, assim, no máximo uma caminhada na orla, alguma coisa assim nesse sentido. Mas vai ficar mais ou menos assim minha divisão. Agora, mudando de pato pra ganso, tô tirando aqui as coisas que eu comprei na feira. Então comprei a tangerina, alface, ameixa, pepino pra fazer uma saladinha, que eu mostrei só no Instagram semana passada, eu vou mostrar aqui pra vocês. Banana, maçã, banana da terra, uvas, melancia, manga, mamão. Foi isso que eu comprei hoje na feira. Então vou lavar o que precisar lavar, guardar o que precisar guardar. E eu peguei a marmita que eu fiz ontem. Se você não assistiu o último vlog do canal, que saiu quarta-feira, eu preparei uma marmitinha de frango com batata na própria vasilha, coloquei no forno. E aí guardei, né, de ontem pra hoje, não comi ontem, agora eu coloquei ela na air fryer pra poder almoçar e ver se realmente fica bom. Mas voltem lá no último vlog que eu mostrei. De qualquer forma, quando eu terminar de esquentar ali, eu mostro pra vocês. Esses dias eu tava vendo no Instagram uma pessoa falando sobre isso. E é realmente, assim, um grande ponto de reflexão, né? Esse saco aqui de uva, ele custou R$25, certo? Aqui, ó. Esse saquinho aqui de uva, que eu não sei quanto que tem, mas vamos descobrir agora. R$874 de uva custou R$25. Eu acho um absurdo, tá? Eu acho realmente muito caro. Pode ser que seja exatamente o lugar que eu comprei. Até me contem aí, quanto é que tá o quilo da uva na sua cidade? Esse pacote aqui de 1 quilo de maçã custou R$16. 1 quilo de maçã veio 1, 2, 3, 4,
8 maçãs, 1 quilo. Que também, pra mim, são as melhores, essa maçã da Turma da Mônica. Mas ainda assim, custou R$16. Acho que de valores, assim, mais elevados foram esses dois, uva e maçã. E assim, graças a Deus, a gente consegue comer a nossa frutinha, ir ali na feira, comprar. Mas é absurdo. E assim, se a gente olhar, se a gente for ao mercado, um pacote de... Quanto custa um pacote de biscoito recheado? Por R$1, R$1,99 você compra um pacote de biscoito. Quanto que custa um miojo, um pacote de miojo? Como que a gente, né, quer que as pessoas se alimentem de uma forma saudável se os valores são absurdos? É difícil, e eu entendo completamente. Quando teve uma vez que eu postei um vídeo no Instagram, né, dando uma dica de... Que eu até vou postar novamente essa semana. Uma dica de como comer mais frutas, que era fazendo uma saladinha de fruta. E muita gente comentou. O jeito de comer mais fruta, o jeito de facilitar que eu coma fruta seria que ela fosse mais barata, fossem mais acessíveis. Porque é realmente muito caro, gente. Como que uma família que ganha um salário mínimo pega R$25 em 1 quilo de uva? Não faz sentido, né? Então, enfim, não sei se são incidências aí de impostos, se o que que é que faz. Mas que é absurdo, é. Vou mostrar aqui pra vocês como que eu lavo, higienizo, né, no caso, as frutas e legumes. E eu faço sempre com água sanitária. Então essa aqui, olhando sempre no rótulo, se tem, né, se é um produto específico para fazer desinfecção de frutas, verduras e legumes. E aqui diz que sim, uma colher de sopa em 1 litro de água. E aí eu confesso, gente, que eu nem sempre meço, tá? E eu talvez possa estar errando aqui nessa parte. Mas eu coloco, assim, uma quantidadezinha para essa quantidade de água. Deixo de molho por 15 minutos. E depois enxago bem. Essa aqui é onde eu guardo, né, os alfaces, mas eu vou usar para deixar aqui de molho as maçãs e ameixas. E aí eu só lavo com água sanitária as frutas que eu como a casca. O restante eu só lavo assim na água mesmo. Hora de escorrer. Acabei filmando aqui no Instagram e esqueci de ligar a câmera pro vlog. Ó, esse frango tava aqui nessa vasilha e as batatinhas aqui junto. E aí eu vou transferir pro prato só porque essa vasilha de vidro tá bem quente, então vai ser complicado comer aqui direto nela. Mas eu acho que vai ficar que ficou uma delícia, né? Aqui o prato no final. Engatei aqui na organização da geladeira, cortando as coisas. E vou aproveitar para fazer com vocês uma coisa que eu nunca fiz, que é um tour pela minha geladeira. A gente comprou essa geladeira aqui quando a gente se mudou, né? A gente começou a usar ela aqui em novembro do ano passado, então tem um pouquinho mais de 6 meses. Ela é essa front door da Electrolux. Tem 3 portas, né? O freezer fica aqui embaixo, aqui em cima é a geladeira. E ela tem 390 litros na parte da geladeira e 200 litros na parte do freezer, ou seja, ela tem 590 litros no geral. Como a gente ia comprar, né, uma geladeira, a gente escolheu, e aqui tinha espaço, a gente escolheu a melhor possível dentro das possibilidades, né, melhor possível. Dentro das opções que a gente tinha, a gente escolheu esse modelo.
E a marca foi pela geladeira que a gente tinha num apartamento em São Paulo, que a gente morava, que era uma Electrolux, extremamente antiga, e a bichinha era muito boa. A gente comprou uma Brastemp no, quando a gente se mudou pra Santo Estevão, que a gente morou durante 6 meses. E era ótima, assim, também, a geladeira, mas a gente achava ela um pouco pequena dentro, né, pras nossas necessidades. Mesmo sendo nós dois só, a gente faz comida pra deixar pra semana, a gente sempre tem fruta, coisas cortadas, então ela a gente achava pequena pra nossa rotina. A de São Paulo já era maior, era mais espaçosa, assim, então a gente gostava muito. E ela era muito antiga, assim, era uma geladeira mais antiga e dava muito conta, assim, ela era realmente muito boa. Então a gente ancorou, assim, na marca Electrolux e aí a gente buscou, né, dentro das possibilidades, assim, essa aqui. Um outro ponto que nos fez optar por essa aqui também é o fato dela não ter puxador. E a Brastemp, que tem 3 portas e que tinha aquele puxador assim na frente, não passaria na nossa porta. Essa aqui foi a conta, inclusive ela precisou ser desembalada pra subir no elevador, porque não subia com a embalagem. Então, e a entrada aqui foi assim, na continha mesmo. Quem acompanhou a época do tour da nossa mudança, a geladeira primeira chegou com defeito, não funcionava de jeito nenhum, eles vieram tirar. Quando trouxeram a outra bateu ali fora, numa maçaneta assim da porta do hall, e fez uma moça gigantesca aqui do lado, gigantesca assim, bem funda. E aí eu falei que eu não ia ficar com a geladeira daquele jeito, inclusive não me arrependo em nada. Adiou ali por uns 2 dias uma geladeira nova pra gente, mas não me arrependo mesmo de ter recusado, porque eu ia olhar todos os dias pra essa moça aqui na geladeira. E depois chegou a certa e aí sim, funcionou perfeitamente. Então vou mostrar aqui mais ou menos como é que eu organizei agora as coisas que eu fiz e mostrar um pouco por dentro pra quem tem curiosidade. Então vamos lá, como é que eu organizo aqui a geladeira? Nessa parte de cima, do lado de cá, eu tento deixar coisas relacionadas a café da manhã. Então aqui tem massa de cuscuz, tem uma banana cozida que a gente fez hoje, sobrou uma. Ali atrás tem massa de tapioca, né, pra fazer beiju. A gente chama aqui de beiju, no caso. Fazer tapioca na frigideira, ou crepioca, ou qualquer receita com tapioca. Aqui ficam os ovos nesse organizador que cabem 36 ovos, se eu não me engano. Aqui fica o porta-frios, que no caso só tem queijo. Então a gente tem queijo tanto ralado quanto queijo em fatia. E aqui do lado tem essa bandejinha com geleias, doce de leite, creme de ricota, cream cheese. Coisas que a gente pode usar aqui mais relacionadas a café da manhã. Nessa estante aqui do meio, eu coloco coisas, no geral, relacionadas a almoço, a refeições. Então aqui, por exemplo, eu tenho macarrão, tenho um picadinho de carne que eu fiz ontem. Aqui atrás tem um restinho de um purê. Aqui tem um frango marinando. Aqui tem o resto também de purê. Aqui tem um arroz que eu fiz ontem. Aqui tem uns queijos, que no caso não é refeição, mas o Matheus recebeu uns amigos aqui em casa, abriu o queijo. Tá aqui nessa vasilha. Então aqui fica essa disposição, né, de coisas relacionadas à refeição. Essa prateleira aqui, deixa eu tentar mostrar pra vocês. Ela é retrátil, então quando se a gente levantar assim, pera aí, deixa eu ver como que é, e abaixar, ela desce essa parte. Pera aí que eu tenho que tirar essa vasilha daqui. Ela desce. E aí essa prateleira fica mais curtinha e essa aqui de baixo ganha uma altura maior. Então se tiver, por exemplo, uma torta pra colocar aqui na geladeira, tiver uma jarra grande, tiver alguma coisa, ela cabe aqui. Essa prateleira é boa pra isso, né? Pra gente colocar alguma coisa assim mais alta. No geral eu acabo deixando ela na frente mesmo, mas também já usei ela... ela recolhida, né? E ela fica bem firme, tá? Pra você conseguir descer, precisa subir e aí fazer uma forcinha assim pra ela descer. E aí depois pra puxar, ela tem que fazer o caminhozinho de volta. Então, essa aqui é a segunda prateleira e aí eu deixo, né, coisas aqui relacionadas à refeição, até porque eu gosto sempre de deixar as comidas da semana mais próximas da saída de ar da geladeira possível. Isso é uma coisa que eu sempre falo pra vocês quando eu falo sobre comidas, né, da semana no geral. Então, tá aqui esse segundo andar.
Aqui embaixo eu deixo as frutas, geralmente. Então aqui eu cortei agora as... Cortei mangas, aqui eu higienizei as uvas, mostrei pra vocês. Inclusive eu já gosto de deixar as uvas fora do caixa, porque eu acho que facilita muito na hora de comer. Então já pega, já coloca na vasilhinha. Principalmente se for comer junto de outras frutas. Então já deixo assim. E aqui eu cortei melancia também, que eu comprei hoje. E lá atrás vocês viram que tem uma Coca-Cola, tem um espumante também, que foi ainda no meu aniversário. A gente não costuma ter essas coisas em casa, mas foi do meu aniversário, sobrou inclusive as cervejas que estão aqui em cima, também foram do meu aniversário. A gente não costuma ter esse tanto de bebida aqui, porque não faz sentido, né? Duas pessoas só em casa. Na parte das gavetas, eu gosto de separar uma para legumes, verduras e legumes, e a outra para frutas. Então nessa aqui, nós temos aqui abobrinha, batata, tem uma cebola ali atrás. Aqui tem uma cebola roxa já cortada. Aqui tem um potinho com um pouco de coentro no azeite, que eu nem sei se ainda tá prestando, mas tá aqui por enquanto. Tomate, cereja, aqui tem pepino. Inclusive eu comentei com vocês que eu ia mostrar a salada de pepino, mas é basicamente pepino cortadinho, e aí não precisa tirar 100% da casca dele. Corta em cubinhos, come com manga, tempera com limão e sal. Gente, fica maravilhoso isso. Sério, se eu fizer hoje, se eu comer aqui, eu mostro pra vocês. E aqui tem alface, que tá aqui nessa gaveta também, já lavadinho, higienizado, pronto pra comer. Só pegar e se deliciar. Então essa gaveta aqui é de legumes. E aqui embaixo é a gaveta de frutas. Então frutas que não ficam em vasilhas. Então tem uma manga aqui que eu ainda preciso cortar. Maçã, ameixa, tangerina, limão. E aí acabei deixando esse Rapidez aqui também, que não é sempre que a gente tem em casa. Mas eu não tenho outro lugar aqui pra guardá-lo, ele acaba ficando aqui. Então essa gaveta fica sendo a de frutas. E aí eu separo nessas vasilhas. Isso aqui é vasilha de plástico mesmo. E aí eu consigo separar aqui. Essa gaveta é um pouco mais estreita. Eu queria que a de fruta ficasse aqui em cima e a de legumes aqui embaixo. Até daria, mas no geral legumes eles são mais volumosos, né? Então batata, grande, abobrinha, essas coisas, essa vasilha, ela até cabe aqui embaixo, mas é maior zona. Aí eu acabo deixando assim. Como tem aqui escrito hortifruti, eu deixo aqui a parte de frutas. Então, nessa parte aqui do meio da geladeira é isso. Agora vamos pra porta, que é onde não fica muito organizado mesmo. Aqui em cima tem queijo parmesão pra ralar, geralmente é nesse cantinho aqui que fica. Tem um extrato de tomate aberto, tem um super bonder, né? Qual é a geladeira brasileira que não tem um super bonder na porta? Aqui embaixo tem essa parte de condimentos, então aqui tem ketchup, mostarda, tem um molho teriyaki, tem mel, então essa parte assim de colocar em cima das coisas fica aqui. E aqui embaixo nós temos molho de tomate caseiro, esse aqui foi eu que fiz. Temos uma passata de tomate, também fica aqui para quando precisar. Aqui tem o molho shoyu e aqui tem o molhinho de salada, que eu até preciso ver se ainda tá boa, mas ficam aqui na porta. Daí do lado de cá, essa prateleira aqui ficam geralmente as bebidas, então sempre tem aqui um suco de laranja, um suco de uva, são os que a gente consome aqui em casa, e tem uma água com gás perdida por aqui. Daqui pra cima tá meio ruinzinho assim. Aqui tem uma manteiga, tem uma garrafinha que eu levo pra corrida, aqui tem um restinho de melado de cana, e aqui tem um limão que a gente deixa assim na geladeira até ele ficar podre e jogar fora. Não sei se vocês já viram esse meme, a gente vai guardar aqui até ele ficar podre e jogar fora. Brincadeira, quando eu preciso usar e o limão tá assim, eu corto a parte de cima e aproveito o resto. Eu não sei se isso pode, me digam aí se eu já deveria descartar, o que é que eu poderia fazer com uma banda de limão, mas é geralmente assim que eu faço. Aí aqui tem um queijo, aqui tem um restante de castanha, tem uma goiabada, e aqui em cima tem protein shakes da Dux, que eu preciso comprar mais, porque essa prateleira aqui geralmente fica abarrotada de protein shake, já acabamos. Agora vamos pro freezer, mostrar pra vocês como que ele é. Tem duas gavetas ali grandes, uma parte ali de cima aberta e a parte aqui da porta. E aí mostrar de forma muito rápida, eu não tem muita organização não aqui no freezer, mas por exemplo, aqui na porta eu priorizo deixar coisas de mais fácil acesso. Então por exemplo, alho, cebola triturados já ficam aqui, porque quando eu preciso eu pego aqui rapidinho. Aqui também fica cebolinha, aqui tem uns temperos
aleatórios, que talos de coisas que foram sobrando, uma cebolinha também. Tem algumas coisas aqui bem aleatórias que eu fui juntando e numa oportunidade que eu precisar fazer um caldo, eu pego daqui. Aqui tem um mamão congelado, que tava quase estragando, eu acabei congelando. Ali tem morango, tem polpa de fruta, tem abacaxi congelado. Então, coisinhas assim, que quando precisa, é rápido de pegar. Essa gaveta aqui tem basicamente legumes e carnes. Então, pro lado de cá tem carnes, lá embaixo tem peixe. Eu sei mais ou menos também o que é que tem aqui no freezer. E a parte de legumes tá aqui. Inclusive, essa abóbora eu acabei de cortar. Então, eu já deixei ela assim em cubinhos. É, e vou congelar, porque aí quando precisar pode fazer na frigideira, pode fazer um arroz, enfim. Aqui tem brócolis, tem milho, tem ervilha, tem aipim. E lá embaixo tem pão de queijo, tem algumas coisinhas assim de lanchinhos congelados que a gente não come com tanta frequência, mas que também, quando precisar, já sabe que tá ali. Aqui fica a parte mais de comida. Esse alho eu também congelei, ele tava aqui inteiro. Eu ganhei essa semana esse quilo de alho, e aí eu congelei ele assim inteiro, porque eu consigo usar tanto inteiro se eu precisar, quanto eu posso triturar ele também congelado, que também vai funcionar. E aqui tem mais a parte de comida, então aqui tem escondidinho, aqui tem uma marmitinha já pronta. E acabei deixando pães congelados aqui também. Aí aqui tem uma fatia de pizza congelada que sobrou de uma vez que a gente pediu. E a pobre tá aqui. Um salame que a gente comprou pra colocar numa tábua também tá aqui. Aí aqui em cima, que poderia estar aqui embaixo também, se eu achar espaço, tem os feijões congelados. Tem mais uma vasilha aqui atrás. E aqui em cima tem coisas bem aleatórias, assim. Essa vasilhinha, por exemplo, é bolo de aniversário que eu congelei, fica perfeito. Coisas aleatórias. Então, esse é o nosso freezer. E aí, me contem se vocês gostam de ver esse tipo de coisa. Mostrei aí um pouco do que eu fiz agora aqui de organização, né? Das coisas que eu comprei na feira. E já aproveitei pra fazer um tour pela geladeira. Me digam aí se vocês gostam de acompanhar esse tipo de coisa, se tem curiosidade de saber o que é que tem na geladeira dos outros. E considerações sobre geladeira, né, no geral. É a primeira vez que eu tenho geladeira com freezer embaixo. E assim, é perfeito. Na minha visão, é bem melhor do que o freezer em cima, porque de fato tudo que você consome no dia a dia tá à altura dos olhos, assim. Então você abre a geladeira, tá tudo na altura dos olhos. E quando você vai precisar pegar alguma coisa no freezer, é mais raro, né? Não é toda hora que você mexe no freezer assim. Então eu gosto muito. Se você aí tá na dúvida, vai comprar uma geladeira, não sabe se compra do tamanho na disposição normal ou se compra com freezer embaixo, enfim, eu recomendo muito o freezer embaixo. Gostei muito tenho gostado muito da experiência. E mais uma vez, esse modelo que a gente comprou tá nos atendendo perfeitamente, então também recomendo. Vou agora, preciso tomar um banho. Gente, são 4 da tarde, eu ainda não tomei banho, então eu preciso tomar um banho. Já tá quase na hora de eu lanchar e preciso sentar no computador também pra terminar de editar o vídeo do canal de amanhã. Preciso editar o Reels pra postar hoje. Enfim, me organizar aqui, fazer essa parte de bastidores, que também é importante do trabalho. Então vou fazer isso agora. Voltei aqui pra cozinha. Já tomei banho antes de sentar ali no computador. Eu quero testar uma receita que provavelmente vocês viram aí viralizando na internet, que é um mousse de chocolate com a base de ovo mexido. Sim, soa muito estranho, mas eu quero muito testar isso, porque todo mundo que eu vejo fazendo, reproduzindo, enfim, fala bem. Então vamos lá, vou fazer aqui 2 ovos mexidos. E aí eu vou fazer nessa panela, que já tava aqui no fogão, e eu vou fazer sem azeite, sem nada, né? Vamos ver aqui se vai dar certo. Ovo frito, ovo mexido, né? Sem azeite, sem sal, sem nada. Daí a gente vai colocar aqui 2 ovos. 2 colheres de sopa de cacau em pó. E esse cacau eu vou botar 2 colheres bem rasas, porque eu acho muito forte.
2 colheres de sopa de mel. E na receita fala, não fala exatamente a medida, mas fala 1 tico de leite pra ajudar a bater. Eu não tinha leite líquido aqui, daí eu fiz um pouco de leite em pó mesmo. E eu não sei o que seria esse 1 tico de leite. Vou botar tudo isso aqui. E agora bora bater, que aqui isso aqui vai virar. Ó, a textura é de mousse. Vou dar uma mexida, o cheiro também tá muito bom. Vou só dar uma mexida aqui pra garantir que tudo bateu bem, né? E tá bem forte mesmo. Acho que eu poderia ter colocado menos cacau. Só o cheiro aqui do cacau já sobressai. Vou experimentar aqui essa espátulazinha. Olha, gosto de cacau, literalmente. Eu achei muito forte pra mim. Acho que podia ser menos cacau aqui. Ó, coloquei em um ramequim toda a receita que a gente fez e vou levar pra geladeira. Pelo menos 2 horas aí pra ele ficar bem geladinho. A consistência, ó, é bem firme. Me arriscaria até virar de cabeça pra baixo. Ele não vai cair, não tá líquido, tá bem firmezinho. E aí eu espero gelar pra comer. Esse restinho que ficou aqui, morno, né? Então ele realmente fica melhor gelado. E assim, não dá pra dizer que tem ovo, que é ovo mexido. Não tem gosto de ovo. Não diria que tem cheiro de ovo também. Não tem textura de ovo, tem nada de ovo aqui. Se eu amei, não sei, tá? Eu acho que o cacau aqui ficou muito forte, isso é um fato. E aí, principalmente pro meu gosto, assim, eu não sou tão fã, assim, de chocolate muito forte. Então eu colocaria menos cacau. Eu vou tentar servir hoje pra Matheus sem falar o que que é. Pra ver se ele... pra ver o que é que ele acha. Vamos provar a sobremesa. Tô esperando, né, Renatinha? Ajustando a câmera. Você tá com fone ou com microfone? Não, mas é rapidinho. Microfone, ou microfone. Sobremesa que a gente fez mais cedo. Mostrar pra vocês como que tá aqui a textura. Textura de mousse, completamente. Bom. Bom? Bom. Gostou? Uhum. Tem gosto de quê? Tem gosto de cacau. Tem cacau? Tem. Bom, se não tiver cacau. Boa, tretão, nessa, né? Cor. Tem gosto de um mousse de cacau. Mousse de cacau? Mousse de cacau. O gosto é bem forte do cacau, né? É. É o que é isso aqui? Mas, porque inclusive eu acho que tá bem forte de não cacau. Não, tem açúcar. Eu gosto assim. Você gosta assim? Uhum. E foi adoçado com o quê? Porque tem uma suquinha, né? Não é açúcar, açúcar, mas tipo... tem um doce. É difícil dizer com o que foi adoçado. Não parece com adoçante, não. Foi mel. E a base... faz sentido. São 3 ingredientes. Tem um gostinho de mel mesmo. Tá preparado? Tô. Ovo mexido. Sim. Cacau. E mel. Bom, velho. Frito ovo, pô. Ovo mexido. Frito? Ai.
Não, isso é sacanagem, pô. Você tá de sacanagem. Não tem como. Você vai parar de comer? Não, não vou parar de comer, não. Tá bom, agora não tem como isso aqui ser ovo mexido frito, não, pô. Juro por Deus. Geme tudo? Juro. Porra, que doideira, mano. Você pega o ovo, frita, sem azeite, sem sal, óbvio. E bate com cacau, mel e um pouquinho de leite. Porra, bom. Isso é? Não tem gosto de ovo, não. É, não tem. Se eu comesse isso num restaurante sem saber que era ovo, eu não fazia, faria ideia que é. Passa um docinho, né? Um passa docinho. Um pouco. Aprovado. 8 horas. Acabei de fazer meu skincare. Botei meu pijaminha. Deitei aqui na cama. E já me preparando pra dormir. Vou ler um pouco agora do meu livro. Este aqui, Ato Criativo, Uma Forma de Ser. É muito legal esse livro, a leitura dele é ótima. Ele fala sobre criatividade de uma forma diferente, assim. Ele vai dando pílulas de dicas, assim, sobre criatividade. E é bem legal, assim. Tem... E ele até fala aqui no início, né? Pega o que for útil, descarta o que não achar que faz sentido e segue a vida. E é bem legal, assim. Então, use o que for útil e esqueça o resto. É, são reflexões que ele foi observando ao longo da vida e resumiu aqui nesse livro. Bem legal. Vale a leitura. E como eu comentei com vocês no outro vídeo aqui do canal, eu tenho tentado ler pílulas de 10 minutos ao longo do dia, né? Então eu sempre começo o dia lendo. Então eu já associei ao meu café. Então eu vou sentar pra tomar o super coffee de manhã. Eu já sento pra ler junto. E isso eu tenho conseguido fazer todos os dias. Eu realmente só não fiz no dia que eu não tomei super coffee, que foi no final de semana, agora no domingo. E é incrível como de fato tá associado. E as outras pílulas têm sido ao longo do dia, no horário que eu quiser. Eu tenho conseguido fazer sempre antes de dormir, uma rodada de 10 minutos, e os outros 10 minutos têm ficado aí ao longo do dia. Hoje, por exemplo, eu não consegui fazer, então vou pro meu segundo bloquinho. Mas já tem sido excelente, assim, eu leio os 10 minutos de manhã e os 10 minutos à noite, e ao longo do dia, no horário que eu consigo encaixar, mais 10 minutos é o ideal. Você concorda, meu amor? O que é que você acha disso? Ainda assim, se eu só ler 10 minutos todos os dias pela manhã e for uma média de 10 páginas, no final do mês eu li 300 páginas, né? Esse livro aqui, quantas páginas tem? 283, então assim, eu leria mais do que um livro no mês, né? Então assim, é excelente pra quem não... Pra quem quer começar aí com esse hábito da leitura, coloca poucos minutinhos assim por dia. Associa a outro hábito que você tem, que com certeza já vai ser ótimo pra começar. Então vou agora ler um pouco. Agora são 8 horas. Vou ler aqui um pouquinho. E depois já me preparar aqui pra dormir, ficar um pouquinho no celular também, né? Olhando a vida dos outros, as redes sociais. E dormir. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar, de passar esse dia aqui comigo. E era isso. Eu vejo vocês nos próximos vídeos. Tchau!